Olá a todos, como é que estamos? Eu novamente, Helder de Araújo, no seu canal Luz, no fim do túnel, neste 13 de junho, hoje quinta-feira em Santos, dia de sol por volta aí de 20 graus. Vamos em frente. Hoje o assunto vai ser um pouco mais diversificado. Falarei alguma coisa sobre mísseis, soberania e defesa no Brasil. Situação aí na faixa de Gaza, alguma coisa relacionada à Ucrânia, Scott Ritter. Vamos começar com mísseis. Vamos lá. E a Rússia vai fornecer novas tecnologias militares ao Irã, conforme disse a nossa fonte, o próprio comandante Robson Farinaso. Isso inclui aí a produção de jatos Su-35, a tecnologia de submarinos, veículos de combate terrestre, sistemas antiaéreos avançados. O fornecimento destas tecnologias ao Irã traz consequências sérias para Israel e para os Estados Unidos. Por exemplo, sistemas antiaéreos podem mudar um tanto a supremacia militar no Oriente Médio. Supremacia essa que é, até este momento, de Estados Unidos e Israel. Ou seja, a possibilidade de maiores perdas aí de aeronaves americanas ou israelitas, trazendo consequências graves, como por exemplo o escalamento também na guerra que Israel trava contra o Hamas e contra os palestinos. Veja, não é uma tarefa muito fácil você detectar e destruir sistemas militares avançados, né? E essa tendência aí da Rússia prover tecnologia militar aos chamados inimigos do Império Americano pode significar o fim da hegemonia militar americana e israelita na região do Oriente Médio. Sem mencionar o fato de que essas armas avançadas aparecerem noutras partes do mundo. Veja, essa semana os russos estavam lá em Cuba, a 100 quilômetros da Flórida. Há rumores de que armas serão disponibilizadas para os seus aliados, né? O Maduro na Venezuela, Nicarágua, possivelmente até mesmo o México. Então você imagine sistemas de mísseis hipersônicos instalados no México. Apenas imagine isso daí, né? O Irã já possui uma avançada tecnologia de mísseis e drones. Ele deve essa doutrina da guerra moderna, como ela se trava hoje, ao eminente general Qassem Soleimani. Ele modernizou os sistemas de guerra, né, e as doutrinas militares em todo o Oriente Médio, né? As novas tecnologias avançadas aí da Rússia estão suprindo, vejam bem, um país que já possui sistemas avançados de tecnologia militar. Sem mencionar que estas armas vão aparecer aí em outras partes do mundo, né? Por exemplo, a África, América Latina, né? Por falar em mísseis, ontem o Hezbollah, no sul do Líbano, mandou mais um Iron Drone israelense para os ares. A situação é séria, hein? Especialistas analisaram o vídeo, colocado aí, não sei se foi no Twitter ou no Telegram, é mais provável que seja no Telegram, mas tem também o TikTok, enfim, tem várias mídias aí, né? E considerou, os especialistas analisaram o vídeo e consideraram-no verdadeiro. O Hezbollah tenta dissuadir Israel da ideia, a meu ver, é uma péssima ideia, né, de invadir o Líbano. É uma ideia assim muito penosa, né? Já tiveram um problema sério lá os israelenses no ano de 2006, quando o Hezbollah era, digamos, 10 vezes menor e menos potente e forte do que ele é hoje, né? Detalhe, não nos esqueçamos que a Rússia está fornecendo armamento, tecnologia militar para um país que é forte, sólido, autossuficiente em energia, que é o caso do Irã. Não nos esqueçamos que o Hezbollah tem boas relações com o Irã, né? Combater inocentes em Gaza e Rafah é uma coisa. Combater o Hezbollah é um outro nível. Então, vamos ficar atentos aí, né? Soberania e defesa.
segundo assunto aqui do nosso vídeo, soberania e defesa. Veja, na explanação feita na Comissão de Relações Exteriores e de Defesa do Congresso Nacional, comissão que foi, acho que foi anteontem, né? E o deputado Luiz Felipe de Orleans e Bragança convidou aí o Robson Farinazzo, o Albert Cavalé e o Ricardo Cabral, né? Eu gostaria apenas de dizer, né? Vocês devem ter assistido, né? A transmissão aí diretamente do Congresso Nacional, né? Inclusive eu coloquei aqui no meu canal, né? A transmissão. Acho que vocês encontram na aba, acho que comunidades, é. Veja, eu não vou citar nomes, né? Mas não me pareceu pertinente numa comissão que está discutindo defesa e soberania do Brasil ficar defendendo democracia, né? Ficar defendendo aí, ou defender Israel. Por exemplo, então você vai defender Israel numa comissão de soberania e defesa? Então você defende Israel, então você é contra a Palestina? Como é que fica? Você toma um lado. Ou defender o que quer que seja, né? Ou quem quer que seja, numa comissão, né, que não fosse defender a soberania do Brasil. Esse que era o foco e o ponto. O Brasil tem de ser soberano em primeiro lugar. Ele não é, né? Ele não é. É mais ou menos como você está com fome, né? Você precisa comer, né? Nada foi mais importante naquela comissão do que debater e explanar os interesses imediatos e diretos da defesa nacional, né? A meu ver, veja, e isso é minha opinião, né? O Brasil não deve, não deveria confrontar politicamente a China. Isso não é ação soberana. Você confrontar a China, ou você criticar a China, ou você questionar a China. Veja, isso aí é submissão aos interesses soberanos dos Estados Unidos, não do Brasil. É incorreto você querer dar lição à China ou a quem quer que seja. Eu discordo disso daí. Teve um participante lá da comissão, né, que tocou nesse ponto, né? Veja, negócios são negócios. Como você rege a tua casa é assunto teu, não é meu. Não é meu assunto, né? Como você educa seus filhos, como você rege a tua casa, como que você varre a despensa. De novo, soberania do Brasil, hein? E não é soberania dos Estados Unidos ou de quem quer que seja. O governo da China, o regime da China, é problema da China, é problema do chinês, não é problema nosso, do brasileiro, né? Nós não somos norte-americanos, né? A gente não tem que comprar dores alheias, a gente já tem as nossas próprias dores, né? Conclusão, ó, o Brasil não deve ter lado em geopolítica. Se fosse ter um lado, hein? Se o Brasil fosse ter um lado em geopolítica, seria com certeza o lado dos BRICS, do Sul Global, da África, dos países emergentes, os países em desenvolvimento, os países com problemas e aspirações semelhantes aos nossos problemas, né? Certo? Todo o apoio aí ao comandante Farinazzo, Cavalé e Ricardo Cabral. E isso foi apenas o começo, né? A inserção da comunidade mais soberanista e nacionalista no bom sentido do Brasil, agora com voz dentro do Congresso Nacional, que goste-se ou não, é a cara do Brasil, né? Tem de tudo dentro do Congresso Nacional. Portanto, pode ter também alguém que defenda a soberania e a defesa nacional ali dentro daquela casa, né? Pessoal, falar agora da Operação Lava Jato. Operação Lava Jato. A Operação Lava Jato, ela teve um papel decisivo aí, né? Segundo se diz, no combate à corrupção, né? É o contrário. Ela teve um papel decisivo na perpetuação da corrupção, na minha opinião, tá? O ministro Barroso aí, ele protege a Operação Lava Jato e obstrui as investigações sobre os lavajatistas, né? Por quê? Porque assim foi orientado pelas autoridades norte-americanas totalmente envolvidas no escândalo da Lava Jato. Desejosos de barrar o processo em andamento aí no Conselho Nacional de Justiça para investigar esses assuntos. Um relatório aí detalha os crimes cometidos e o envolvimento de diversas figuras judiciais na trama perpetrada desde o Departamento de Estado dos Estados Unidos. Envolveu o CIA, envolveu o FBI, né?
Apesar desses desafios aí, o relatório do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça, pode levar a novas investigações, evidências e denúncias. Mesmo que a Procuradoria-Geral da República decida não abrir novos processos, né? Porque o CNJ é um órgão essencial aí, tradicionalmente conservador. Ele tem competência para punir administrativamente, né? E já puniu, inclusive, dirigentes da Procuradoria, da própria Procuradoria da República, envolvidos na trama conhecida como Lava Jato, né? O Procurador-Geral da República aí, então, não deve abrir novos processos, né? Mas nós estamos no meio de um negócio aí, né? Essa Lava Jato aí, que foi a destruição da política nacional. Foi um lawfare. Eu ainda vou precisar fazer um vídeo só sobre o lawfare, né? Onde você usa o direito, as leis, sabe? Os processos penais, os processos civis, os processos judiciais, para destruir um grupo político, para destruir empresas, para destruir a indústria de um país, né? E foi o que aconteceu com o Brasil, né? Teve as suas maiores empresas brasileiras, né? Aonde houve aí uma penosa destruição do processo de crescimento das empresas brasileiras, né? Veja, nos Estados Unidos eles protegem profundamente as suas empresas. Você tem um conluio total do governo dos Estados Unidos com as grandes empresas dos Estados Unidos, por exemplo, com o Facebook, com o Google, com o Vale do Silício, né? E sem falar da Raytheon, da Norton, enfim, das empresas de armamento, da grande indústria, tudo recebe subsídios. Os Estados Unidos é o país mais protecionista do mundo. Os lobbies envolvidos aí no conluio entre o governo e o empresariado é total. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil é chamado de corrupção, né? Nos Estados Unidos é chamado de lobby, né? E é legal, é legalizado, né? Então aqui você condena a empresa, sabe? E joga o bebê, a água do banho junto com o bebê, né? No ralo, né? E você teve aí o envolvimento de juízes, procuradores e outros indivíduos que, sob o argumento de acabar com a corrupção, tentam acabar com o Brasil, né? Sobretudo desindustrializar o Brasil, pois esse foi o verdadeiro objetivo, né? Bom, então acho que essa situação da Lava Jato aí, ela não vai parar agora, né? Que agora, enfim, chegou a hora de desvelar, lançar alguma luz nessa questão toda, né? Por que perseguir tão ferozmente a Odebrecht, né? A OAS, Gutierrez, a Petrobras, a indústria naval, a indústria de produção de barcos, de navios, tudo, todos os segmentos foram condenados aí, perseguidos, né, e penalizados aí por esses juízes, né, que tiveram um poder incomensurável num determinado momento, de uma maneira muito artificial, né? E nós engolimos isso daí, né? Inclusive até promovemos, né, isso daí naquele momento. Caímos como patinhos, né, na água quente, né? Bom, continuando, pessoal, Gaza, Gaza, Gaza. A operação militar israelense em Gaza é um fracasso, tanto do ponto de vista estratégico, como do ponto de vista militar, do ponto de vista humano. É um desastre, né? É um crime de guerra. A operação causou a morte de dezenas de milhares de palestinos civis, não envolvidos no conflito, né? Também causou a morte de reféns, né? Embora Israel alegue que alguns civis abatidos estão dando guarida a combatentes do Hamas, que esse é sempre o argumento que eles usam, né? A grande maioria dos civis que são abatidos ou estão feridos, né, são vítimas de bombas de fogo, artilharia pesada, efeitos colaterais, né? Ou simplesmente eles são abatidos para abrir o caminho, né, para as forças especiais aí, as famosas IDFs israelenses, né? A operação de Israel em Gaza foi movida principalmente pelo desespero político aí do primeiro-ministro de Israel. Veja, ele depende totalmente da manutenção do conflito para se manter no cargo de primeiro-ministro. Quer dizer, é um político que depende da manutenção de um conflito bélico, né, e belicista, né, e genocida para se manter no cargo de primeiro-ministro de um Estado constituído, né? Os Estados Unidos apoiaram a operação desde o começo, né?
violaram uma lei aí, a Lei Leahy. Vou explicar já. Os Estados Unidos não podem prestar assistência militar a países estrangeiros que estejam implicados em violações dos direitos humanos, segundo a Lei Leahy. Ou Leahy, não sei, deve ser o nome de algum senador aí dos Estados Unidos que criou a lei, né? Então você não pode prestar aí, patrocinar a guerra num país que não seja os próprios Estados Unidos. Esse país está envolvido em graves violações dos direitos humanos em Gaza, em Rafah, né? Isso muito antes do 7 de outubro. Israel está envolvido com violações dos direitos humanos muito antes do ataque do Hamas, no dia 7 de outubro. Outro ponto, desde quando Israel é um país estrangeiro para os Estados Unidos, né? Eles apoiaram, continuam apoiando, né? Aquilo lá só se sustenta com os dólares que eles podem imprimir à vontade, né? No Federal Reserve, né? Desde o início do conflito, o governo Biden enviou força aérea a Israel, inclusive para a definição de alvos em Gaza, né? Eu já fiz um vídeo aí quando, que eu mostro que eles usam a inteligência artificial para determinar os alvos, né, em Gaza, né? As informações aí foram usadas, as informações dadas aí pela Força Aérea Norte-Americana em Israel e na Palestina, em Gaza, em Rafah, foram usadas para efetuar ataques aéreos, né, e disparar armas da artilharia de longo alcance, armas de artilharia, né? Isso teve um papel central aí no cerco de Gaza por Israel. Um documento aí obtido pela Lei da Liberdade de Informação, uma lei que está vigorando, né, nos Estados Unidos, né, afirma que a Força Aérea dos Estados Unidos enviou oficiais especializados para Israel desde novembro do ano passado. Quer dizer, a bagaça lá começou no dia 7 de outubro de 2023, no ano passado, né? Desde o início do bombardeio de retaliação ao ataque do Hamas, né, no dia 7 de outubro, Israel lançou mais de 29 mil bombas na pequena faixa de Gaza. 29 mil bombas, de acordo com um relatório da inteligência dos Estados Unidos, né? Que, segundo a Lei da Liberdade da Informação, né? Foi divulgado no mês passado, isso daí. A administração de Joe Biden realiza missões de vigilância com drones. Os Estados Unidos têm alguns dos melhores drones do mundo, né? Desde o início de novembro, eles têm feito esse trabalho de inteligência e de rastreamento, escaneamento, né, do ambiente ali, né? Supostamente eles fazem isso para o resgate de reféns pelas forças especiais. Mas se é assim, por que tem tanta dificuldade para resgatar os reféns, né? E tanta desenvoltura para abater civis? É uma pergunta que deve ser feita, né? É um fato aí que a operação conjunta de Israel e dos Estados Unidos em Gaza prejudicou a reputação dos Estados Unidos e, naturalmente, de Israel, né? A operação não teve sucesso militar e não resultou em ganhos estratégicos para Israel. Veja, essa pode ser considerada a pior missão de resgate de reféns da história moderna. Nem vou dizer de Israel, acho que da história moderna, né? Foi a pior missão de resgate conhecida pelo homem, né? A operação foi um fracasso, né? Devido ao alto número de civis mortos e à violação do princípio da proporcionalidade, né? É desproporcional, é assimétrico, né? É brutal o negócio, né? Pois veja, você não pode contar ou cantar vitória calcada em morte de civis, exceto se estamos diante de uma nação demencial, em estado de psicose profunda, que advoga e defende valores advindos de uma antiguidade perdida, né? Que promove valores inversos aos da imensa maioria dos seres humanos atuais. Quer dizer, é uma coisa anacrônica, né? Nós não estamos na pré-história, né? Nós não estamos sob a ação de deuses, né, no Olimpo, em guerra perpétua, né? Veja, caso Israel se exulte, se agrade, celebre a morte desenfreada de civis, como se viu em diversos vídeos reais do conflito, né? Não adianta você cancelar o TikTok, que o vídeo vai chegar para as pessoas de uma forma ou de outra, né? E se você celebra isso, e também você não obtém ganho militar efetivo, por exemplo, que ganho militar seria esse? A recuperação dos reféns, por exemplo. Nós estamos diante de um Estado pária.
Ele está despreparado para o mundo real e atual. Pessoal, não sou contra o Estado de Israel. Sou contra isso daí que eles estão fazendo. Os Estados Unidos violaram a tal Lei Lehi ao colaborar com unidades israelenses que cometeram violações dos direitos humanos, desde muito antes do dia 7 de outubro. Quarto assunto do vídeo de hoje, falar sobre a Ucrânia e o Scott Ritter, que é uma das principais fontes aqui do nosso canal, né? Scott Ritter é um ex-oficial de inteligência aí, inclusive da CIA, né? Ele foi do Corpo de Fuzileiros Navais dos Estados Unidos, é um militar, né, de carreira aí. Fez críticas contundentes, né, e muito provavelmente as mais verdadeiras sobre a guerra da Ucrânia. Qual é o papel dos Estados Unidos no conflito da Ucrânia, né? Até pela sua capacidade aí de análise, que é contundente e controversa, né, que vai contra a corrente, né, essa corrente belicista e triunfalista, né, que acomete aí uma parte dos norte-americanos, né? O Scott Ritter vem sofrendo perseguições, né, sobretudo da parte do secretário lá, Anthony Blinken, né, do guitarrista, né, Anthony Blinken, né, não, sem desmerecer a classe dos guitarristas, da qual eu sou um declarado fã, né? Não, esse aí, esse pseudo-guitarrista aí, o Anthony Blinken, e outras figuras patéticas, né, do governo do senil Joe Biden, né? Entre os principais pontos destacados pelo Scott Ritter, veja, destaca-se aí as críticas que ele faz, né, o excesso de incoerências, de contradições nos relatos oficiais dos Estados Unidos e da OTAN, né? Veja, por exemplo, o Scott Ritter, ele refuta a alegação de que a Rússia possuía armas de destruição em massa na Ucrânia. Agora estão dizendo isso. Quer dizer, a mesma coisa que eles inventaram lá sobre o seu ex-aliado, né, o Saddam Hussein, eles estão falando agora da Rússia na Ucrânia, que a Rússia mantinha armas de destruição em massa na Ucrânia e por isso ela invadiu a Ucrânia, para reaver estas armas. Ah, é. Isso é completamente falso, né? Na realidade, todas as armas nucleares da Ucrânia, de destruição em massa, foram confiscadas pela própria Rússia, com a supervisão do governo dos Estados Unidos da América, lá quando caiu a União Soviética, lá em 1991, né? E naquela época, a doutrina que vigorava então é que a Ucrânia não poderia ter armas nucleares e usinas nucleares, né? Se bem que ela tem lá a usina nuclear lá. Inclusive, os russos foi uma das primeiras coisas que eles cercaram, né, quando começou o conflito. O Ritter argumenta aí que a guerra na Ucrânia faz parte de uma estratégia mais ampla dos Estados Unidos para conter a ascensão da Rússia. Bom, isso é uma coisa meio óbvia, né? Eles usam a Ucrânia para tentar desgastar a Rússia, porque eles têm medo que a Rússia queira invadir a Europa e toda aquela balela, né, que eles criam e inventam, né? De certa forma, há uma certa lógica nisso, né? Se você olhar o mapa, você vai ver que a Europa, ela é uma continuação da Ásia, né? Ela é quase que uma península da Ásia, né? E todas as grandes teorias geopolíticas afirmam, né? Quem dominar aí o Rhineland, o Heartland, talvez a própria Europa, dominará o mundo, né? Os Estados Unidos têm que manter a sua hegemonia global, que já está fortemente contestada, usando aí a Ucrânia, né, como uma guerra por procuração, uma guerra proxy, e ele tenta escalar, e agora através de bravatas incessantes, né? O Ritter, ele critica duramente aí o impacto aí humanitário aí da guerra, né? Veja, são dezenas, milhares, centenas de milhares de mortos, né? Também milhares de civis também, né? Milhões de deslocados, né, para prover aquela imigração que tanto incomoda agora a direita que cresce na Europa, né? Scott Ritter adverte também sobre o risco de uma escalada aí do conflito, alertando para a possibilidade de um confronto direto entre a Rússia e OTAN e Estados Unidos. Bom, o vídeo aqui está com 25 minutos, o canal está crescendo a olhos vistos. Estou muito feliz aí com a qualidade dos comentários e dos nossos seguidores. O canal já tem membros, o canal já está monetizado. Pode ser que apareça aí alguma publicidade do YouTube, isso é inevitável. O YouTube precisa das propagandas
da publicidade para manter aí a melhor rede de canais do mundo, né? A gente tem um grãozinho de areia aí no meio dessa imensa plataforma. Dá um like aí no nosso vídeo, para o YouTube saber que você esteve aqui, faça um comentário, traz um seguidor para o canal, divulgue nas suas redes, né? O nosso canal aqui prossegue diariamente, na medida do possível, pode ser que algum dia não tenha, mas na medida do possível, a gente faz um vídeo sempre entre 20 e 30 minutos. Eu vou tentar manter agora a média de 20 a 25 minutos. Fica mais fácil para você. Também na forma de áudio, né, no podcast Luz no Fim do Túnel, lá no Spotify. Canal de mídia alternativa, mídia independente, livre expressão e livre comunicação. Bom, então, agradeço aí a presença de todos e vamos em frente, pessoal. É a luz no fim do túnel. Até a próxima e fiquem com Deus.